Fala galera, professor Good aqui do Aprovis, com uma questão do Enem 2020 versão digital. Bora lá! É comum as cooperativas venderem seus produtos a diversos estabelecimentos. Uma cooperativa láctea destinou. Vou destacar, 4 metros cúbicos de leite, para ser importante isso aqui. Destacou 4, destinou, eu destaquei, a cooperativa destinou. Do total produzido para análise em um laboratório da região, separados igualmente, olha lá, ele separou igualmente em. 4 mil embalagens de mesma capacidade. Qual é o volume em mililitros em cada uma? Ou seja, olha lá, ele botou 4 metros cúbicos que ele separou, ele dividiu isso em 4 mil embalagens iguais. Dividiu esse valor em 4 mil. Beleza, ele quer saber quanto tem em cada uma, só que em mililitros. Repara que a unidade que ele nos passou tinha sido metros cúbicos. Então a gente tem que converter primeiro de metros cúbicos. Para mililitros. Vamos lembrar lá das conversões, olha lá. Primeiro aqui que a gente vai ter que usar, ó, é que um metro cúbico corresponde a... Um metro cúbico corresponde a mil litros. Um metro cúbico são mil litros. Mas ele não quer em litros, ele quer em mililitros. Mas essa é mais tranquila, né? Um litro corresponde a... Olha o nome, né? Mililitro corresponde a mil ml. Então pronto, conseguimos converter agora. Vamos lá, a gente tinha 4 metros cúbicos. Mas aí por essa primeira conversão aqui, ó, fala que onde está escrito metro cúbico, tu pode escrever mil litros. Então tá, apaga o metro cúbico e escreve mil litros, 4.000 mil litros. Começamos bem. Só que olha lá, a segunda conversão, gente, fala que onde está escrito litros, a gente pode escrever mil Mililitros. Então tá, tira esse L, coloca mais 3 zeros do 1.000 ml. Agora sim, temos 4 milhões de mililitros, que ele quer dividir, olha lá, ele quer dividir isso em 4.000 embalagens. Já estou dividindo por 4.000 para ver quanto vai ficar em cada uma. Gente, dá para simplificar o 4.000 aqui, né? Olha lá, 4.000 por 4.000 aqui dá 1, um, e ficamos com 1.000 ml, mil ml, que é o nosso gabarito. Vamos lá, letra letra e de enem, tá aí? Nosso gabarito letra e. Galera gostou da resolução? Deixa o teu like, cara. Deixa o likezinho, se inscreve no canal e segue a gente lá naquele roxinho, que a gente tem live lá todo dia, beleza? Valeu, galera. Fui.